Presidente Partido Senarte husu militante sira la bele fier declaração ne BHTT zuzera mazorta se halo diskriminasaun ba religião katolika no protestante. Ia mini kampanye ikus nebe realiza ia munisipu Atauru, Presidente Partido Senarte Kaira Lasanana Gusmau, husu militante sira labele fiar deklarasaun bosok nebe ema balung kulia ia Atauru, nebe ateten kari gizera mesorta sai Presidente Republika sehalo diskriminasaun abasarani, husi religion katoliku no protestante. Sirne ema mai, halo dialogo, ia beloi, dan kentak hili ramuzorta, se é discriminação protestante ou católico. Né, bosso teptebes. Bosso teptebes. Mejir ia anurva. Ia fatin fatin. Laos meri mancalo, ha mancalo. Igreja protestante e a Fátima Fátimos, Laos, governo de Macalo e de Macalo. Neduni, Neduni, Cetilo, Rodi Hanoi, diria que saíra Macassir Halo, propaganda de Uinsá. E a Fali, Hermera, Siralau, Oba, Uma Rututu, Aldeias Rututu. Dan kata José Ramos Horta mestiço, labele volta para mestiço. Salabot. Salabot, é vez. Ramos Horta, fundador da SDT, fundador Fretilin. How lie? How momento de barra para serviço à Austrália, não é bem how lie? Temes. How lies, fundador. Fundador Sira. Mas ela vê que tem vida, né? Também Ramos Horta nem a Alinfeto, nem a Alimane, mate e funulara. Nunemos representante Partido Demokrata Nino Pereira, husu bata uru uan sira tenki halu mudansa tambatinan barak ona raine la huak dasa. Mudansa tenki akontese duni, tambah ita hein kleur tiona. Ita precisa, ata uru precisa, ita teme dia oin, ro tenki mai, produto local tem que ir a fone. Budo Tassi tem que ir a fone. E Camaran tem que ir a fone. Catupa tem que ir a fone. Serola mais não é o exato fone. Itania Guest House. Itania Ina Amacira mesmo durante a organiza o turismo comunitário. O exato do telefone se encontra. Roboto agora lá mais. Marca presença e a mini campanha né Presidente Patiforo Gregorio Saldanha no movimento apoiante Sira. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.